aqui. Calma aí, paciência, que esse celular deu uma bagunçada, meu. Tá ligado, né? Que ele é doido. É, mas aí mesmo. Deixa eu estabilizar. Fala, galerinha do canal Prip, da sua rádio interna, do seu som ambiente aí. Nós vamos fazer aqui mais um tutorialzinho top aí para vocês verem a nossa rádio funcionando por dentro, como é direitinho aí, que nós estamos com o Play conectado, né, com a farmácia, a drogaria mais barata. E nós vamos estar mostrando para vocês aqui um pouquinho de como funciona aí a sua rádio interna, seu som ambiente aí, para você que também quer fazer parte aí dos mais de 12 mil players conectados com a gente aí, viu? Vamos estar mostrando aqui direitinho para você dar uma olhadinha por dentro. Vamos lá. Você ficar mais por dentro de como é que funciona a nossa Play, né? Nós estamos aqui no Play da drogaria mais barata. Vamos fazer uma demonstração aqui para você, uma simulação. Você ouvir um pouquinho de como é que funciona. Vamos acessar aqui o player. Propaganda da musgona aí do Amado Batista. Eu vou passar para não dar direitos autorais, só para você ver como é que funciona a rádio ambiente aí, do jeito que vai estar aí na sua lojinha, viu? Supermercado, drogaria, oficina, lanchonete, todo segmento comercial, lojinha de roupa, lojas pet também, viu? Qualquer segmento comercial aí você pode ter sua rádio interna também com a gente. Dá uma baixadinha aqui no volumezinho. Passar aí para não... Aí entrou a vinheta. Sejam bem-vindos à drogaria mais barata, pois aqui você encontra perfumaria e remédios éticos, genéricos e muito mais. Aqui na drogaria mais barata você encontra fraldas descartáveis e artigos para o seu bebê. Aproveite a nossa promoção de hoje. Confira aí. Nimesulida comprimido R$ 6,99. Passar aqui para ser mais breve. Em geral. Também temos farmacêutica em tempo integral de luz e recebe sua aposentadoria no Bradesco, pois somos correspondente Bradesco. Lembrando que sua rádio vai funcionar desse jeito, viu? Entra a vinheta, mais música, depois hora certa. Só ressaltando aqui que não vai mostrar agora o boa tarde ou o bom dia, porque agora na hora atual que eu estou fazendo esse vídeo são precisamente aí 10 horas e 14 minutos e não tem um bom dia e nem um boa tarde, porque a rádio rola automaticamente aí nos horários certos, com a hora certa e tudo programado. Aí aqui não vai entrar os horários assim de boa tarde e bom dia, porque ele não está programado para a noite, ele está programado só para o dia, mas a hora certa vai entrar normalmente aí. Saudável, isso daqui é um áudio pack que tem dentro da sua rádio também. Para a mãe, para o desenvolvimento do bebê e para a produção de leite na amamentação. Além disso, um programa regular de exercícios durante a gestação diminui o risco de complicações. É Mateuzinho, daqui vai embriagar. Música. Seja muito bem-vindo, cliente amigo. Drogaria mais barata. Nossa prioridade é a sua saúde. Mais música. Drogaria mais barata. Informa. A hora certa. 10 horas e 16 minutos. E é isso aí, gente. Vamos ver aqui. Aqui você pode puxar o relatório também das músicas que foi tocado. Bora fazer aqui
Vamos ver aqui do segunda-feira até o dia 16 para ver as músicas que foram tocadas dentro dessa rádio. Olha só, aqui está o relatório completo das músicas, os horários, tudo, olha. Uma infinita lista aí de todo o segmento que foi tocado dentro da sua rádio fica aqui no relatório. Se a gente quiser, a gente só baixa esse relatório aqui, imprime em PDF ou em qualquer arquivo que quiser, para ter o controle aí de que música foi tocada, de que anúncio foi anunciado. É uma rádio totalmente personalizada aí para o seu estabelecimento. Tem todo o controle aí das músicas, hora certa, aqui para ver como as músicas não estão repetindo, tudo certinho. E música atualizada do momento, viu, gente? Tem uma play com mais de 50 mil músicas aí e toda semana atualiza. Vai entrando música nova, vai atualizando aí automaticamente aí a sua programação. Tá ok? Aqui tem várias outras coisas também que você pode escolher os players, ó. Aqui mesmo é personável, você personalizado, quer dizer, você pode escolher aqui a música que você quiser aqui, ó. Tem uma infinita lista aqui de pasta com música também. Você pode escolher aqui o segmento que você quiser. Aqui, se você apertar aqui em cima, ó, criou essa seta, ela já vai começar a produzir na sua rádio aí automaticamente. Tá? Eu não vou mexer aqui porque essa play aqui é do rapaz da Drogaria Mais Barata e certamente ele escolheu aqui também outras músicas do interesse dele. Aí eu não posso mexer aqui na play dele porque aqui eu estou só numa simulação. Mas você sendo o dono da play, você pode ter o controle total aqui desse arquivo, tá ok? Que você pode buscar por música também. Aqui você pode fazer chamada instantânea dentro do seu estabelecimento, que você pode mudar algumas configurações, que é personalizável também ao seu gosto. Aqui você pode mandar mensagem para o suporte. Aqui é o início onde toca o play mesmo com papel de parede aqui do seu estabelecimento. Agora nós vamos vir aqui e vamos ver como é que ela funciona por dentro, o que que tem dentro aqui, né? Vamos ver aqui na pasta. Aqui nós temos a vinheta que reproduz automaticamente no meio das músicas, né? A vinheta da Olá, farmácia. cliente amigo. Sejam bem-vindos à drogaria mais barata. E ainda você pode pagar. Tudo personalizável ao seu gosto, viu? Nós tem também aqui o comerciais também, tudo que a gente faz e adiciona dentro da sua rádio. Seja muito bem-vindo, cliente amigo. Drogaria mais barata. Nossa prioridade é a sua saúde. Isso daqui vai estar vinculando dentro da sua rádio de tempo em tempo lá para os clientes tá se sentindo em casa e sentindo ali uma coisa ao vivo dentro do seu estabelecimento. Tem programetes também, a gente adiciona várias outras coisas também. O que você quiser, a gente... As grandes conquistas da vida não são alcançadas em um dia, mas quando semeamos a Imigripe comprimido. Tá cuidando de quem você ama. Estamos esperando por você. Drogaria mais barata. A sua saúde é nossa prioridade. Esses daqui são os programas que a gente adiciona e vai vincular aí dentro da sua rádio, né? Aqui tem um aviso de hora certa com a voz masculina e a voz feminina, né? Vamos ver aqui qual é essa voz. Drogaria mais Essa é barata. a voz masculina. Informa a hora certa. E aqui tem a voz feminina também. Drogaria mais barata. Informa a hora certa. Tem várias outras coisas que a gente pode adicionar, jingles especiais, sazonais. Outros também aqui, no caso dos outros, é o bom dia, durante a parte da manhã e durante a parte da tarde também, na voz masculina, na voz feminina também. Bom dia, cliente amigo. Você está na drogaria mais barata, onde a sua Lembrando que saúde isso tudo é a nossa prioridade. vai vincular dentro da sua rádio ali, no ao Drogaria vivo, viu? mais barata deseja a todos os seus clientes uma ótima tarde. Sua saúde. E assim nós pode adicionar aqui
muitas outras coisas que você tiver, vinhetas, se você tiver programete, promoção ali dentro do seu supermercado, tipo de tal dia até, vamos supor, dia 5 até o dia 10 vai ter promoção de tal produto, tal índice, a gente coloca tudo dentro da sua rádio para vincular ali na promoção no dia certo, viu? E é isso aí, galera. Só uma demonstraçãozinha aqui básica de como fica a sua rádio interna. Top demais. Não esqueça de deixar o seu like, curtir nosso vídeo aí. Você que quiser também essa programação, vou deixar no link aí abaixo, viu? O meu contato. Você pode entrar em contato de qualquer lugar do Brasil que nós faz uma amostra grátis aí da sua rádio para você ver como é que fica. E você acessa o play aí aonde você estiver, qualquer parte do Brasil. Essa rádio ela funciona também até mesmo quando a internet não tem estabilidade, quando a internet auxilia, ou seja, falta internet ali, a sua rádio não para a programação, ela segura por um tempo aí até a internet voltar de novo ao provedor. Ela mesmo sem internet, ela continua vinculando de qualquer lugar do Brasil, viu gente? Você pode entrar em contato aí. Valeu, forte abraço.